Esse aqui é o notebook positivo. Vamos dar uma mostrada aqui na etiqueta dele aqui atrás, virar ele aqui. O modelo dele aí é um Positivo Motion Gray Q232A. Esse notebook aqui já passou na loja aqui já umas 3 vezes com problema. Positivo é um notebook que acarreta muitos problemas. Pessoal, quando ele começa a dar erro no Windows, ele vem para essa tela de opções avançadas do sistema, né? Onde que tem que escolher uma opção o qual ela está com esse problema. E ela não demonstra para a gente a opção exata que ela está com esse problema. Aí nós temos que entrar aqui, ó, em solução de problemas e ver as opções que ela manda para a gente. De princípio aqui, de cara, ela manda para a gente o restaurar o PC, né? Que permite que você escolha entre manter ou remover arquivos pessoais e em seguida reinstalar o Windows. Você tem que tentar essa maneira aqui. Caso você não consiga restaurar o PC, você vai voltar para essa tela de opções avançadas de novo. Vai voltar para cá. Você vai entrar aqui em solução de problema e clicar aqui embaixo em opções avançadas. Aonde aqui, pessoal, vocês vão ter que ter, vão ter as opções aqui, ó, de restauração do sistema, reparo de inicialização, vocês vão ter desinstalar atualizações, prompts do comando, recuperação de imagem do sistema e configuração de UF. Cada uma aqui, pessoal, é uma opção diferente e cada uma é uma maneira de se fazer. Então eu vou tentar a primeira maneira aqui, eu vou tentar fazer a restauração desse notebook. Eu vou clicar aqui em restaurar o PC. Caso eu não consiga fazer por aqui, eu vou ter que voltar nessas opções avançadas e tentar uma outra forma. Aqui de restaurar o PC, ó, escolher uma opção, manter meus arquivos ou remover tudo. No caso aqui, o cliente ele não tem nada para salvar no notebook. Falou que pode eliminar tudo. Se você tiver arquivos para salvar, entendeu? Manter, você clica aqui em manter. No caso, ela não quer, vou clicar aqui em remover tudo. Isso aqui é um positivo, pessoal, que entrou na loja agora na parte da manhã. E eu vou tentar fazer o reparo dele. Caso eu não consiga fazer o reparo dele por restaurar o PC, repadronização, restauração do sistema, vou tentando uma a uma. Caso eu não consiga essas opções todas, aí o Ramos aqui vai meter o pendrive nele bootável e vai formatar ele. Vamos aqui, ó, restaurar o PC continuando, ó. Diz aqui, ó, deseja limpar completamente a unidade? Quando você remove seus arquivos, também pode limpar a unidade para que os arquivos não possam ser recuperados facilmente. Isso é mais seguro, mas leva muito mais tempo. O que vocês vão ter que fazer aqui, ó? Aqui diz, apenas remover meus arquivos, use essa opção se seu PC está com você. Limpar a unidade, escolha sua opção, se quiser reciclar o PC, esse procedimento vai demorar várias horas. Eu vou clicar aqui em limpar a unidade. Aqui ele vai restaurar o PC, está preparando tudo. Em cada fase que ele está perguntando e está preparando também, né? Ele está analisando, ver se há possibilidade de fazer, tá, esse reparo dentro do Windows. Essa semana passamos muitos erros aí para vocês sobre opções avançadas, né, do sistema. Como restaurar, como fazer a restauração, como fazer o reparo de inicialização. Num canal eu tenho vários vídeos sobre o Windows que não inicia. E para vocês aí que não são inscritos no nosso canal, se inscrevam no nosso canal. Ao lado aí tem um sino, dá um toquezinho nesse sino. Configura ele para todas as notificações, que assim que possível nosso canal está postando vídeo diariamente. É, o YouTube manda para vocês em primeira mão. Vamos aqui, aguardar aqui, que está fazendo o preparo aqui para ver se há possibilidade. Esse processador aqui é um processador um pouco lento, ele vai demorar horas para poder fazer isso. Eu só quero ver se ele vai dar condições para poder fazer esse reparo. Aqui, ó, restaurar o PC. Diz aqui, ó, é necessário ter espaço livre adicional na unidade onde o Windows está instalado. Libere um pouco de espaço e tente novamente. Que esse notebook aqui, se eu não me engano, ele tem 32 ou 64 GB.
ele não está conseguindo restaurar o PC. Como ele também não está ligando o sistema, não tem como liberar espaço, porque ele não inicia o sistema operacional para poder remover arquivos, remover vídeo, foto dentro dele. Aqui que acontece, eu tenho que clicar aqui em cancelar, ela vai voltar para a página de opções avançadas do Windows. Vamos aguardar aqui, ó. Eu cancelei, ele retorna para a página, tá vendo aqui? Aonde essa opção de restaurar não me deu condições. Tem que clicar aqui em soluções de problema. Essa aqui já foi feita, não deu certo. Vamos clicar em opções avançadas. Aí o que acontece? Vocês vão tentar fazer essa aqui, ó. Restauração do sistema. Caso não consiga, vocês depois passam para essa aqui, reparo de iniciação do sistema. Vou tentar essa aqui primeiro. Vou tentar essa reparo aqui, depois eu vou fazer a restauração. Vocês têm que tentar uma a uma. Vamos tentar nessa aqui agora. Tá aqui reparo de iniciação, o nome da conta. Se tiver senha, clica aqui. O pior é se ela tiver senha na conta, aí não vai prosseguir. Vou clicar aqui em continuar. Ó, ela tem senha. Ela não vai me deixar fazer o reparo, porque essa cliente tem senha, ela não deixou a senha aqui na loja, tá vendo? A senha está incorreta. Quando não tem senha, clica aqui e ela avança direto. Caso tenha senha, tem que colocar. Ela não deixou a senha. Vou voltar aqui então para opções avançadas e vou tentar então a restauração do sistema. Também não está deixando. Vamos ver aqui, ela ouve ignorar esta unidade. Ó, tá iniciando. A outra também aqui, tá vendo? Restaurar arquivo e configuração do sistema, não há ponto de restauração. Por isso que eu falo sempre no canal que tem que ter um ponto de restauração criado para quando acontecer esse problema aqui, não dar essa mensagem que não há ponto de restauração. Todo mundo tem que ter um ponto, no caso aqui, que restauração também não pode ser feita essa opção. Então, pessoal, o jeito vai ter que ser formatado esse notebook. Primeiramente, eu vou salvar os arquivos do cliente. Você pode estar salvando os arquivos pelo Harris Boot, que eu tenho um vídeo no canal explicando como é que usa o Harris Boot para você salvar os arquivos. Ou você abrir esse notebook, você retirar o HD dele, colocar numa case USB e espetar em um outro notebook ou um computador para você salvar os arquivos. Aí depois sim você formata ele, a não ser que você não tenha nenhum arquivo para salvar dentro do notebook. E se você quiser também criar um pendrive bootável, nós temos vídeo no canal explicando como é que cria esse pendrive bootável, baixando a ISO diretamente lá da página da Microsoft, Windows 7, 8 ou 10. E se você também quiser criar uma mídia de instalação bootável, também temos vídeos no canal explicando como é que vocês criam essa mídia de instalação. Entram na BIOS, façam a configuração de boot, tá? A ordem de boot. Eu tenho no canal aí, pessoal, muitos vídeos de como cria pendrive bootável e mídia de instalação e como dar ordem de boot. Tá em todas as marcas, Samsung, Positivo, Acer, HP, Dell, Sony, qualquer um notebook, até PC eu tenho no canal. Então vocês não vão ficar sem ajeitar o seu computador. Esse notebook aqui então, pessoal, vou abrir ele, vou salvar os arquivos de dentro do notebook. No meu caso aqui, vou abrir ele, fica mais fácil para mim remover ele e colocar numa case para mim salvar os arquivos. Aí logo em seguida, aí eu já formato, fica muito mais rápido para mim fazer o serviço do que tentar reparar esse computador. Ok, pessoal? Nosso canal vai ficando por aqui. Se inscreva no nosso canal. Ao lado do inscrito, pessoal, tem um sino. Ativa esse sino que é muito importante. Assim que a gente subir um vídeo para o YouTube manda para vocês de primeira mão. Deixa o like para confirmar para o YouTube que está gostando dos nossos vídeos. Pergunta, dúvida na parte do comentário. Também se tiver sugestões sobre vídeo, é só deixar com a gente. Nosso canal vai ficando por aqui. Amanhã a gente volta com outras dicas de tecnologia. Um forte abraço a todos. Fui, tchau, pessoal.